Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer carimbo de maçã. Vamos pegar uma maçã, cortar no meio e passar tinta nela para fazer carimbos. Olha aqui, eu peguei a metade da maçã, vou pintar de vermelho. Maçã vermelha, né? E peguei o verde, que é a maçã verde. Ó, vocês pedem para mamãe colocar a tinta na maçã, ó. Olha lá, colocou a tinta na maçã. E vamos carimbar a folha. Só pressionar, ó, e fazer o carimbo. De maçã, olha que legal. Vamos fazer o verde? Vamos dar uma limpadinha no pincel. E vamos pintar a outra parte da maçãzinha verde. Carimbo vermelho e carimbo verde. Tem maçã verde, né? Que é uma delícia, bem azedinha. E a maçã vermelhinha. Agora vamos lá? Vamos carimbar a maçã. Essa verde ficou meio aleijada aqui, ó. Na hora que eu cortei. Não cortei muito bem essa maçã, não. Mas deu pra fazer um carimbinho aqui, ó. Olha o verde. Tá bom? Na hora de cortar a maçã, eu cortei meio torto, ó. Aqui, ó. Isso não tá saindo bonitinho assim. O verde. E trouxe também um cabide de sensações. Olha só, peguei um cabide. Coloquei fita. Ó, enfeitei aqui e embaixo cortei um TNT 20 por 20 e coloquei café, fiz uma trouxinha, ó. Orégano, um sabonete e canela. Aí o que que vocês vão fazer? Vão dar pro bebê sentir o aroma. Olha o aroma do café. Dá até vontade de tomar um cafezinho. O orégano. Tem um cheiro diferente do café. Aí a criança já vai aprendendo os cheiros. Sabonete. É perfumado. Olha que gostoso. Sabonete de neném. E a canela. Inconfundível o cheiro de canela, né? Que delícia. Aí eles podem brincar, sentindo o aroma, o cheiro. Certo? Olha aqui como ficou bonito o meu cabide. Aí, ó. É facinho de fazer, ó. Só amarrar a fitinha. Dá uma enfeitadinha, ó. Pronto, tá pronto pro bebê brincar. E vocês também, né? Pra brincar com o bebê de vocês. Gente, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. E até a próxima aula. Beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.